Everybody, welcome to Medical English Live. Mais uma live aqui para vocês na Medical English Live. Seja muito bem-vindo. Se essa sua primeira vez aqui no programa, seja muito bem-vindo. Hoje eu tenho certeza que você vai aprender bastante inglês e o melhor de tudo, você vai passar a gostar de inglês. Welcome guys, thank you so much, thank you, thank you so much. Hoje eu tenho algumas coisinhas para falar para vocês e hoje é dia de festa para a gente aqui na Medical English Live. Mas antes de eu falar tudo isso, eu quero dar um boa noite, um good evening para todo mundo que está me assistindo na live agora. E eu quero também comentar que já tem algumas pessoas aqui já mandando good evening. Então, já temos aqui o Pedro. Boa noite, pessoal. Good evening, Pedro. Boa noite. Welcome. Good evening, Flávia. Welcome, welcome. Então, pessoal, hoje é um dia de muita festa. Hoje é um dia de muita alegria aqui para Medical English Life. Por quê? Tem vários motivos hoje para a gente poder comemorar, tá? O primeiro deles é o seguinte: a gente está comemorando hoje 780 inscritos no canal. Eu agradeço muito demais a cada um de vocês que compartilha os vídeos, que participa aqui das nossas lives, que fala dos nossos vídeos para todo mundo, e vocês podem ver que está dando resultado para cada um. De nós. Então, cada, cada pessoa tá aprendendo cada vez mais. As pessoas estão conhecendo cada vez mais aqui a Medical English Life. E todo esse crescimento que a gente está tendo é graças a vocês. Então, muito obrigado para você que tá assistindo aqui a live pela primeira vez. Seja muito bem-vindo. E muito obrigado por todo o carinho por toda a atenção, por compartilhar o nosso conteúdo com tantas outras pessoas, especialmente a você que também já acompanha já desde lá o nosso primeiro vídeo, muito obrigado, thank you so much, you are great guys, you are the best, ok? Então nós temos aqui o Alan, good evening, good evening Alan, welcome, seja muito bem-vindo. Uh, Elaine, good evening Elaine, how are you, are you okay? Welcome. Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindos. Esse é um dos nossos motivos de comemoração hoje. Além disso, o nosso vídeo sobre o aplicativo Cake está chegando à marca de 1.500 visualizações dentro do canal. É um vídeo mais visto aqui do canal. E eu tenho somente a agradecer a vocês que assistiram, que gostaram do conteúdo, que compartilharam e que continuam compartilhando os conteúdos aqui da Medical English Life. E existe também uma terceira, um terceiro motivo para a gente comemorar aqui. Mas esse terceiro motivo, não sei se já chegou. Deixa eu ver aqui, falar com o pessoal. Hello, Helena. Good evening. Welcome. Hello, Ana. Welcome. Welcome. Tá chegando, gente. Tem motivo, tem mais um motivo aqui que eu tô doido para contar para vocês. Ó. Good evening, good evening, Tereza. Welcome, good evening. Vamos ver quem mais tem. Vão chegando, pessoal. O áudio tá legal, a música tá ok. Eu botei uma música bem baixinha, tá dando para vocês ouvirem. Tá tudo ok. Hello, hello, chinês. Welcome, tudo bem? Você, welcome. Hello, tio Amir. Welcome, welcome. Seja muito bem-vindo tá faltando ainda ok então olha só gente quanto eu ainda não falo o terceiro motivo que eu vou deixar para vocês eu vou dar algumas dicas aqui então se você é, tá chegando agora pela primeira vez tá ainda pensativo se se inscreve no canal ou não então faz o seguinte já se inscreve no canal e deixa esse like nesse vídeo que quanto mais vocês dão like mais vocês ajudam o YouTube a perceber que o conteúdo é bacana, que o conteúdo é legal, e dessa forma o YouTube consegue recomendar para muito mais pessoas. Tanto que o nosso vídeo mais visto, que é o cake, está chegando a várias e várias pessoas, e nesse final de semana foi uma enxurrada de pessoas novas chegando aqui no canal, que eu sou muito agradecido por cada um de vocês, tá? Então sejam. Muito bem-vindos para quem está assistindo a live agora e quem está vendo a sua primeira live aqui do canal, ok? Outra coisa que eu preciso falar com vocês é a seguinte: se você não me segue ainda nas redes sociais, aqui no, no card e no card dos vídeos tem o link das minhas redes sociais no Facebook, no Instagram e no Twitter. Hoje, um pouquinho antes da live começar, eu coloquei isso daqui. Faça sua pergunta no post dessa foto, no Twitter, no Facebook e no Instagram. E as respostas vão ser na live do dia 30 do 6. Ou seja, quem já conhece aqui o canal sabe que eu, pelo menos uma vez por mês eu faço uma live respondendo dúvidas e perguntas. Então se você sempre quis saber alguma coisa de inglês, você pode mandar essa pergunta. Se você quer saber alguma coisa sobre o canal, você também pode mandar essa pergunta. Quer fazer alguma sugestão, alguma crítica construtiva também, você pode mandar é, dentro desse post no Facebook, no Instagram, no Twitter, aonde você se sentir melhor para postar. E aí as perguntas que me foram feitas eu vou responder na próxima live, tá, ok? Então isso é muito importante. Então, me segue lá no Facebook, no Instagram, no Twitter, e manda sua pergunta, que eu vou ter o maior prazer em responder isso pra você na semana que vem, tá ok? Então, deixa eu só ver se chegou aqui. Olá, boa noite. Então, gente, a terceira coisa que a gente tem que comemorar hoje é o seguinte: eu quero cantar um Happy Birthday to You pra Maria Paula, por causa do aniversário dela tá? Mas não vai passar batido porque a gente vai cantar um happy birthday aqui, especialmente para você, Maria Paula. Então olha só. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Maria Paula. Happy birthday to you. Yeah! Congratulations, happy birthday, Maria Paula. OK, pessoal? Então, quem mais está fazendo aniversário essa semana, como a Maria Paula também, que a gente canta Happy Birthday depois, tá bom? Então, mandem aí nos comentários. E agora, depois de tudo isso, gente, vamos para o assunto da semana, que, como vocês viram no título, é sobre brincadeiras em inglês. Então, deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Vocês lembram do que vocês gostavam de brincar na infância? Vocês lembram do jogo que vocês mais gostavam de jogar? Vocês lembram-se que tipo de brinquedo vocês gostavam de brincar na infância de vocês? Então, vou mostrar algumas coisas de brincadeiras em inglês no vídeo de hoje. Então, olha só, gente. Para pesquisar esse conteúdo não foi uma tarefa fácil. Eu tive que pesquisar em vários lugares. Não eram todos os lugares que tinham fotos, uma coisa mais visual para a gente poder trabalhar aqui. Então eu agradeço muito se você não esquecer de deixar o seu like nessa live, tá? Porque não foi nada fácil achar todas essas fotos, essas imagens para poder trazer aqui para vocês. Quem tá chegando agora e nunca assistiu uma live aqui do canal. Eu vou explicar como é que funciona. Em todas as lives eu trago sempre uma lista de vocabulários para a gente poder aprender sobre determinado assunto que está naquela live. Nesse caso de hoje é sobre brincadeiras. Então eu trago vários vocabulários que ajudam a enriquecer o teu vocabulário no inglês. Depois disso a gente tem ou às vezes alguma curiosidade e nós temos o nosso game time que é clássico aqui da Magical English Life, ou seja, a gente vai jogar alguns jogos que vão ajudar a reforçar tudo que você está aprendendo dessa forma, você vai absorver o conteúdo sem você sentir que você está absorvendo tá ok? e depois disso eu abro um espacinho para caso tenha alguma dúvida alguma pergunta, e aí a gente encerra a live, ok? é importante explicar porque está tendo muita gente nova, então se você está vendo isso pela primeira vez, agora você consegue entender tá? então eu vou Olha, alguns recados aqui que vocês estão me mandando. Então, aqui, ó. Happy Birthday, Maria Paula. Ó, o Eleno, muito bacana, Thiago. You're welcome, Eleno. You're welcome. A Oi, Thiago. Boa noite. Hello, Miriam. Good evening. Boa noite. Boa noite, gente. Welcome. Então, olha só. Vamos para a parte das brincadeiras, então. Então, eu vou mostrar para vocês aqui. Alguns brinquedos que a gente brinca numa área chamada playground. Então nós temos aqui at the playground. Quais são os brinquedos que se brinca no parquinho em inglês? Então olha só, nós temos swing, slide, sandbox, seesaw, rocking horse, merry-go-round monkey bars tunnel então vamos lá swing slide sandbox seesaw rocking horse merry-go-round monkey bars tunnel eu vou confirmar esse último aqui que parece que a imagem acabou deixa eu tirar aqui o banner rapidinho pra gente ver jungle gym jungle gym ok pessoal então swing, slide, sandbox, seesaw, rocking horse, merry-go-round, monkey bars, jungle gym e tunnel, ok? Deixa eu só dar aqui um outro. Boa noite aqui para o pessoal que está chegando agora nesse exato momento. Deixa eu tirar aqui. Então vamos lá. Ó. Boa noite Fernando. Welcome, welcome. Hello good evening Adriana. How are you? Are you okay? Sejam muito bem-vindos, pessoal. Sejam muito bem-vindos. Então, eu vou mostrar de novo, repetir mais uma vez para quem tá chegando agora, se vocês quiserem tirar um screenshot desse vocabulário que eu vou mostrar para vocês, vocês podem tirar para guardar para vocês, OK? Olha só. Swing, slide, sandbox, seesaw, rocking horse. Merry-go-round, monkey bars, jungle gym, tunnel. Então, a gente tem o balanço, o escorrega, a caixa de areia, a gangorra, que seria o si só o cavalinho, que seria rocking horse. Merry-go-round que seria o carrossel. Monkey bars que seria essa escadinha aqui das barras. Jungle gym que seria como se fosse uma teia de aranha, talvez. É, não é a tradução ideal, mas o que a gente chama aqui eu agora não lembro. Se vocês lembrarem, vocês podem botar nos comentários e Tunnel, que é esse túnel aqui. Tá ok? Agora, vocês querem saber o nome das brincadeiras em inglês? Então, antes de eu mostrar as brincadeiras em inglês, deixa eu perguntar para vocês o seguinte: Qual era a brincadeira favorita de vocês na infância? Vocês lembram? What's your favorite game? Qual era a brincadeira favorita de vocês? Me respondam aí nos comentários pra gente poder conversar um pouquinho. Eu quero saber o que, que vocês gostavam de brincar na infância de vocês. Pra você ver e memorizar o... a sua brincadeira favorita em inglês. Respondam aí nos comentários pra mim, por favor. Enquanto isso, eu vou ver se tem mais alguma mensagem do pessoal que tá chegando aqui. Então a gente. Tá tudo ok? Ó, a Lara respondeu. Oi. Hello, Lara. Welcome. Seja bem-vinda, Lara. Então, what's your favorite game? Qual é o, seu, o jogo favorito de vocês, pessoal? My favorite game is amarelinho. Ok, ok. Não tem problema em responder em português agora que eu vou mostrar para vocês como falar inglês, tá? Amarelinho, ok. Beleza. Ó, o Pedro. Boa noite, Thiago. Welcome, Pedro. Good evening. What's your favorite game, Pedro? What's your favorite game as a child? O que, que você gostava de brincar quando criança? Ó, a Elane respondeu. Pula corda, queimado, pique bandeira. Beleza, show. Mas o que, gente? Ó, Lara, minha brincadeira favorita é a boneca. Beleza. Pique esconde. Show, very nice, Helena, very nice. Mandem mais um pouquinho para poder revelar para vocês o nome das brincadeiras, ok? Vamos ver mais. Tô gostando de ver das brincadeiras, hein? Ó, tá faltando. Ó, tá faltando Adriana responder, tá faltando Flávia responder. Responde aí, pessoal, que eu quero saber. Ó. Pedro respondeu, a correr. Flávia lembra. Gastava toda a energia. <laughs> OK, então Pedro gostava de correr. All right, guys. All right, very nice. Oh, my favorite game is doll. É, não é bem doll. Eu vou mostrar para vocês agora o, os tipos de brincadeiras que tem em inglês. Então, olha só para isso aqui. Tirem foto, gente das brincadeiras, tá? Então olha só nós temos Jumping Rope, que seria pular corda Dodgeball queimada Blind Man's Buff que seria cabra a cega Blind Man's Buff cabra a cega Marbles, bolinha de gude Petal Ball Petal Ball seria aquela bolinha na raquete que a gente fica batendo Uh, Jack Stones Jack Stones seria uh, também um outro tipo de pula-corda Hopscotch, que é o amarelinha Hide and Seek, que seria o pique-esfonde Hoop Rolling que seria bambolê Tag que é o pique tá o pique bandeira, por exemplo, que vocês perguntaram, ele é parecido com isso, é flag tag, que seria um pega bandeira, alguma coisa assim. E leapfrog é tipo como pular cerca, que é você pular tipo um, ok? Ó pique pega, a gente chama de tag, tá, gente? Uh, o pique bandeira seria capture the flag não tá aqui mas a gente chama de capture the flag ok uh, queimada seria dodgeball ok uh, bambolê quem gosta só do bambolê ele chama de rula hoops não tem aqui infelizmente eu não consegui fotos de todas as brincadeiras mas a gente chama de rula hoops tá eu vou deixar aqui escrito então, Hula -hoops que eu acabei de escrever aí nos comentários, é só o bambolê. O Capture the Flag seria o pique-bandeira, tá? Uh, ó, a Adriana respondeu. Queimado, eu adorava também. Falta oportunidade. É, agora a Adriana tem sido realmente dif... mais difícil para para poder fazer esses jogos, né, com as crianças e tal. Uh... Hi Cecília, hello, welcome. Welcome. Hello Camila, hi, welcome. Welcome to the live. OK, gente, então, você tem capture the flag, você tem hula hoops, você tem hopscotch que seria amarelinha, né? Que, que alguém responder que também que gosta. O pique bandeira seria capture the flag queimada. Eu vou escrever, escrever até aqui para vocês que eu esqueci de escrever é Dodgeball, tudo junto, tá? Gente, um Dodgeball seria queimada, que é uma brincadeira. Existe até uma competição nos Estados Unidos, uma competição gigantesca de queimada. É, no, no caso, nos Estados Unidos, tem até filme. Que aqui não sei qual é a tradução em português, mas em inglês o nome do filme é Dodgeball. Ó, a Miriam, Brinquei muito de amarelinha queimadas. queimada. É, eram, eram brincadeiras bem comuns. Lara e Maria Paula já brincaram de amarelinha, de, desse tipo de brincadeiras também? Que tipo de brincadeira vocês brincavam, gente? Vão contando aí nos comentários que eu gostei de saber que. Enquanto vocês brincavam, hein? Que bom, que bom, isso é muito bom. Isso é muito bom, gente. Very nice. Very nice indeed. Ok? Maria Paula answered yes. Uhum. Very nice, Maria Paula. Very good. Ok. Eu vou mostrar então de novo. Vou repetir aqui as brincadeiras para vocês verem, tá? Então, olha só: Jumping Rope, que seria pular corda. Dodgeball. Queimada Blind Man's Buff. Que seria Cabra Cega Marbles. Que seria a bolinha de gude Petal Ball. Eu não, não lembro qual era o nome do jogo. Mas era um que você tinha uma bolinha e uma raquete. Que você tinha que ficar treinando batendo. Uh, Jack Stones. Seria. Seria tipo um dribble, alguma coisa assim. Ro, uh, Double Dutch, que é. O Double. Ai, gente, aí O Double Dut seria também o pick... uma outra forma de pique esconde Hopscotch, amarelinha. Hide and seek também é pique esconde Hop Rolling seria pular corda também. Uh, tag seria o pega-pega. O Capture the Flag é o pique-bandeira. E o Leapfrog é você soltar um por cima do outro. Não sei qual é o nome aqui no Brasil. Sim, ó. Parece que nós tivemos aí um probleminha. I'm sorry guys, ok. Ok, now it's back. Então, I like Hot Wheels and Run very nice, very nice. Hot Wheels is very popular. Yes, Mira Carniça, thank you, thank you so much. Ok, então agora, gente, a gente vai começar a outra parte da nossa live que é o game time. Dessa vez. Ao invés de um questionário, a gente vai brincar de um jogo chamado Profile. Eu não sei se vocês já brincaram de um jogo chamado Perfil. Já brincaram dele alguma vez? Então, hoje vai ser o jogo da nossa live. Então, como é que vai funcionar? Vocês vão ter que adivinhar qual é o tipo, a brincadeira que eu estou falando, e eu vou começar a dar várias dicas para vocês. É quem responder a brincadeira primeiro leva o ponto, ok? Combinado? Are you ready, guys? Ó, oh. Briana falando, ok. Maria Paula, uhum. nice, nice. Ok, então vamos começar aqui com o seguinte. It's an outdoor game. It's an outdoor game. É a primeira pista que eu dou para vocês. Se vocês quiserem a próxima, eu falo a próxima. Só vocês escreverem a palavra que eu vou escrever agora aqui para vocês que é next, que é a próxima, tá? Então, se vocês querem mais uma pista, vocês falam next. Se não, vocês podem chutar que eu vou dizer yes or no, ok? Então, vou mostrar a dica de novo. It's an outdoor game. It's an outdoor game. Big shwings. Não. No. No, it's not big shwings. It's not hide and seek. Okay. Games. Okay. I'm going to play next. It's a game to play alone or in a group. It's a game to play alone or in a group. Basketball. Okay, could be, but it's not basketball. Next hint. It's necessary to jump. It's necessary to jump. É necessário você pular. Ele respondeu: Vixe! <laughs> it's necessary to jump. Você precisa pular. You can play alone or in group. Você pode brincar sozinho ou em grupo. And it's an outdoor game é um jogo que você tem que brincar fora de casa. Ok, uma corda, jumping rope. Hmm. Ok, you can play in group, but it's not jumping rope. There are numbers in the game. There are numbers in the game. Tem números no jogo. There are numbers in the game. There are numbers in the game. Vamos para a próxima? There are numbers from 1 to 10. There are numbers from 1 to 10. Opa! Tem resposta aqui. Oh, amarelinha, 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 amarelinha. Ok, guys. You're right. But how do you say this in English? Hopscotch. Hopscotch. Okay, so the game is hopscotch. Very nice, guys. Very good. That's it. So it's hopscotch. All right. Very good, guys. Very good. You are awesome. Now, Let's go to the next one. Vão <laughs> Marcão. Yellowzinho. <laughs> very nice, Eliano. Very nice. <laughs> I love it. I love it. Very, very nice. Okay. So, guys, let's go to the next one. Let's go to the next game. So, let's do it. So, next, guys. It's a group activity game. It's a group activity game. Yes, we are in the next one, Cecilia. Welcome, hi. How are you, Cecilia? Are you okay? Ah, uh, eu não posso de falar também. Cheguei a dizer, hello Ana Lara. Welcome, welcome. Não tem problema, tá? Participa aí com a gente do nosso game time, tá bom? Welcome. Ó, vou repetir de novo. Ó. It's a group activity game. Uh, soccer. Ok, soccer is a group activity game. Very nice. Let's go to the next one. You play using a lot of balls. You play using a lot of balls. Então, agora eu acho que dá para ajudar um pouquinho aí. Hide and seek is not hide and seek, Cecilia. You have ball, a lot of balls in the same game. Ok? Tem muitas. É, tem vários tipos de, de bola nesse jogo ao mesmo tempo. Olha só, próxima dica. If the balls hit you, you're out. If the balls hit you, you're out. Se a bola encostar em você, você tá fora. Bolinha de good, marbles. Não, it's not marbles. A bola, se a bola te encostar, você tá fora. Lot, many. Many, Cecília. Many, muitos. Ó, alguém já respondeu. Queimada, ok. E vocês lembram como é que a gente fala queimada, gente? Ó. Queimado. Eu vou botar aí a resposta nos comentários, ó. A gente chama de dodgeball. Dodgeball. Então, quando você for brincar de queimada, você está brincando de dodgeball. É esse esporte que eu falei que tem uma competição absurda nos Estados Unidos, OK? Então, o certo é dodgeball, que seria queimada. Tá? Maria Paula também respondeu aqui. Queimada. Very good, Maria Paula. Very nice. Muitas vezes, nos Estados Unidos, eles separam dois times e cada time, cada jogador de cada time tem uma bola. Normalmente aqui no Brasil a gente só usa uma só por causa de custo, né? Mas nos Estados Unidos, o jogo mesmo, são várias ao mesmo tempo. Então você. É, é cada um, é um jogador contra o outro, né? Jogando bola de um é lado até alguém ser eliminado, até alguém, até sobrar um. E às vezes é tudo ao mesmo tempo. É uma loucura, é uma loucura. Se vocês botarem assim dodgeball no YouTube, procurarem vídeos sobre isso, vocês vão ver a loucura que é. Que legal, nunca soube tem que Adriana tem so que é uma loucura tem esse filme que eu falei com vocês eu acho que é com Ben Stiller é um filme já muito antigo mas o nome do filme é dodgeball e você vê a competição é é todo mundo já com uma bola e cada um é, um jogador de um time é, contratar com outros eles se separam mas tem hora que um fica tentando derrubar o outro até só restar um Gente, aqui é só uma bomba, porque a gente é pobre. <laughs> e também fica mais fácil, né? Porque é quem pegar e jogar, né? Para você eliminar logo a pessoa. Então, vamos para mais uma, gente? Vamos lá? Mais uma? Só que agora eu quero perguntar o seguinte para vocês. Vocês querem um joguinho novo aí? Quem quer um joguinho novo, responde aí nos comentários. New game, new game ou jogo novo. Quero que vocês me falem, vocês querem um joguinho novo aí? respondam nos comentários. Ó, Maria Paula, enquanto você respondeu, jogava muito na minha escola. É um jogo muito assim, é muito comum. Aqui no Brasil, eu acho que é um pouco violento demais, mas tudo bem. Ó, new game, A Ana Lara respondeu new game. Ó, oh, Heleno, yes, new game. Ó, oh, eu, new game, new game. Very nice, guys. Então, eu vou explicar para vocês como é que é o jogo novo. Olha só. O nome desse jogo se chama First Letter Game. Eu vou falar uma letra, a primeira letra, e vocês vão ter que adivinhar qual é a palavra que eu tô falando. Tá ok? No jogo de hoje, eu garanto a vocês que o vocabulário de vocês vai melhorar horrores, tá? Com as frases que eu tô falando, com a pronúncia que eu tô dando para vocês, então o vocabulário de vocês vai aumentar muito hoje. E outra coisa, até mesmo se você for assistir essa live depois que ela vai estar disponível, você vai, aprend vai aprender muita coisa com essa live, tá? A gente eu fiz com muito carinho aqui para vocês para que vocês pudessem ter o maior quantidade de vocabulário possível hoje. Oh. New Game. A Lara respondeu: pode ser tão tanto faz. Todos são muito bons. Tem que o Lara, tem que o So Much. Ok, então olha só. O First Letter Game vai. Eu vou dar uma letra e vocês vão ter que me dar a palavra que tem a ver com o jogo que a gente viu hoje. Ok, então eu vou mostrar a primeira letra para vocês me darem o jogo e a primeira letra é a letra H H vocês podem me dar é, outras palavras tá gente que tenham a ver com os games que a gente fez hoje tá bom não tem problema o importante é vocês me darem vários tipos de possibilidades com esse nome. Ó. Oh. Handball. Very nice, Helena. Very nice, Ana Lara. Very good, Miriam. Handball. Very nice. Ok. Estou esperando aqui mais algumas coisas. Handball, very nice. Very good. Eu não lembro das palavras. Não tem problema, Tereza. Não tem problema. Pode ser em português se você não lembrar, tá? Porque essa live vai estar disponível para vocês verem a hora que vocês quiserem e quantas vezes vocês quiserem, tá? Que aí você tem como lembrar, memorizar, estudar de uma forma que fique mais fácil para você aprender. O importante aqui é, é você participar e você gostar que está aprendendo, tá bom? Ó, estou com o Terezo, também não lembro. Não tem problema, Cecília, não problem. Uh, ó, Lara escreveu Hopscotch, very nice, very nice, Lara, very good, very good. Então a gente tem Hopscotch, Handball. Se vocês não lembraram, vou, vou ajudar, hein? Vou ajudar. Vou botar aqui nos comentários uma. Ó, a Adriana perguntou aqui, pique-esconde é com H? É sim, Adriana. Vou também botar uma dica aqui, ó. Ó, essa segunda aqui, ó, Head é do pique-esconde. E esse Rock é de um outro esporte, é um outro jogo, tá? Que também tem com H, Vamos ver se vocês lembram um pouquinho. Um é um esporte famoso do Canadá. It's Canada's uh, most popular sport. É o esporte mais conhecido do Canadá. Ó, já responderam já. Hockey. Very nice. Very nice, Tereza. Very good. Mir hockey. Exatamente. Então, para quem não sabia, o hockey é o esporte mais famoso, mais querido do Canadá, ok? E a Adriana respondeu: hide and seek. Very good. Excellent. Excellent, guys. Very, very nice. Uh, ok. Cecília, frases sobre esse tema eu posso até depois fazer um, mais um vídeo. É sobre isso para vocês terem frases para vocês poderem treinar sobre isso, tá? É uma ideia de tema, acho bacana. Dá para fazer sim. Agora, a frase para vocês fazerem aqui é uma coisa mais complicada. Que eu tenho que pensar numa frase que seja mais fácil. Aí eu preciso de um pouquinho mais de tempo, tá bom. Mas obrigado por você ter contribuído. Tem que somar much, Cecília. então vamos para a próxima, gente. Próxima letra, next letter. OK. Então olha só. Games with B. Games with B. Eu quero jogos com B. Games with B. Games with B. Ó, Maria Paula mandou aqui: estou amando a live. Thank you so much, Maria Paula. Thank you so much. A gente faz essa live com muito carinho para vocês, com muito amor e carinho. Tá. Ó, basket. A Mira respondeu basket, mas faltou alguma coisa. Faltou um negócio aí. Basket. Ó, Ana Lara respondeu baseball Very good, Ana Lara. Very nice. Ó, oh, baseball, very nice, Cecília, excellent. Ó, oh, Alan, basketball, very good, Alan. Very nice. Very nice. Baseball, baseball. Se eu não me engano, o baseball, ele tá. Ele é um dos três esportes mais vistos nos Estados Unidos. Se eu não me engano, o primeiro é o futebol, que seria o futebol americano. O segundo é o basquete. O terceiro é o beisebol. Mas eles são os três esportes favoritos dos americanos, tá? Eu não sei se é exatamente nessa ordem, mas eu sei que são esses três. Primeiro, o, o mais famoso, com certeza, é o futebol americano, o basquete e o beisebol, tá? <laughs> relax, Cecília, relax. Basketball. Basketball, that's it. Baseball. Uhum. Futebol americano é só que então existem dois tipos de futebol. Você tem o futebol que eu vou escrever aí para vocês nos comentários, que é o futebol americano, e o soccer que é o nosso futebol agora o nosso futebol nos Estados Unidos está começando a ganhar por popularidade graças é, eles criaram uma língua de uma liga desculpe língua não liga de futebol nos Estados Unidos onde existe um time que é o Orlando Orlando City que tem o Kaká como jogador principal então eles, é, eles trouxeram muita coisa do Brasil, para essa liga dos Estados Unidos. É lógico que eu acho que eles tiveram que dar algumas adaptadas na parte de vendagem, mas é, o esporte está começando a se tornar bastante popular lá. Ainda não chega aos pés do basquetebol, do beisebol, que são um esportes tipicamente da América do Norte, mas o nosso futebol Tá começando a ganhar uma certa popularidade por lá. Ok, guys. Vamos para a próxima? Let's go to the next one? Yeah. Então, olha só. Agora eu quero sports ou games com a letra. I want sports with the letter. T. Sports with letter T. Isso, ó. Maria Paula re, é, resumiu aqui rapidinho. Futebol, American Football. Soccer, Normal, Futebol. Ok? Então vamos lá, gente. I want sports or games with the letter T. Quero esportes ou algum tipo de jogo com a letra T. Se não tiver muita opção, vocês podem falar algum... Lembrar algum tipo de brinquedo também que tem a ver com brincadeiras em inglês, tá? Ó, tênis. Isso aí. O tênis. No inglês a gente só repete o N. Então ficaria assim, ó. Tênis. Ok? Mais tênis. right, very, very good, guys. Very nice. Mas o que... Vocês lembram de mais alguma coisa? Ó, tênis, tênis. Tênis. Tem um que é uma variação do tênis, gente. Olá, uma dica para você. O seu pai joga, hein? Seu pai joga. Uma dica. Uma dica. Mais dica para vocês. Isso aí. Table tennis, table tennis. Ótimo. A Adriana falou aqui. jogo da velha com T, sim, sim. Eu vou escrever aqui para vocês. Mas é com T, sim. A gente chama ele de Ah, lembrou do ping-pong? Exatamente. Table tennis, ok? Então, o jogo da velha inglês é tic-tac-toe. Tic-tac-toe. Então, é um jogo com T. Tic-tac-toe. Very nice, guys. Very nice. Ok? Querem mais uma letra para a gente poder terminar aqui? Essa parte do jogo? Ó, a Adriana falou, ok. Vamos para mais uma letra então? Então, olha só. Vamos então, agora. Vocês podem me dar jogos. Ou algum tipo de joguinho, algum tipo de brinquedo com a letra. Vou pegar aqui para vocês. Então, quero jogos ou brincadeiras que tenham. A gente já falou. Nós já falamos de H. Então, eu vou botar de novo aqui no H, que no H. Tem ainda mais algumas palavras que a gente não fez, oh, Alan. Eu e minha esposa estamos adorando a live. Thank you so much, Alan. Muito obrigado, tá? Então vou voltar no H, porque tem mais alguns jogos que vocês ainda não falaram. O seguinte, eu vou mostrar aqui uma imagem é, para vocês para poder ajudar, tá? É, mas é assim, um joguinho eu particularmente uso sempre aqui na com os meus alunos quando eu dou aula de inglês. Esse é um dos jogos que eu mais gosto, é um, um jogo muito simples e ele começa com H. Ó, a bateria do celular da minha mãe tá acabando. Tá bom, Maria Paula. Eu vou, vou mostrar então para vocês aqui rapidinho. É esse jogo daqui. Começa com H. E eu vou mostrar para vocês é o seguinte. Ele é assim ó. Hang. Hang. Hang o que? Completem aí para mim, por favor. Isso. That's right, guys. That's right. It's hang. Isso. Forca, que a gente fala hang. Hang, o que mais, gente? Hang? Oh hang neck hang man hang tô ajudando vocês hang hang game no the correct is hangman Hangman. Ok? Então, Forca. Quem respondeu Forca acertou, tá certo, tá? Mas em inglês a gente fala Hangman. Esse é o, um dos jogos mais simples. Mais simples que tem uh, em inglês. Tá ok? Agora, isso. Hangman ou em português a gente chama de Forca, tá? Então, o Hangman é um dos jogos mais simples. Se você precisar um dia. Treinar vocabulário, quiser brincar isso tanto em português quanto em inglês, Forca é um dos melhores jogos para você treinar vocabulário, cara, sem sombra de dúvidas, tá? E é bom porque existem vários jogos como Hangman que são online, então você pode treinar o inglês também respondendo é, perguntas de vocabulário com o Hangman. Tá ok, guys? Então, deixa eu perguntar para vocês o seguinte. É, eu sei que teve muita gente que chegou tarde, então eu vou voltar um pouquinho lá no início do que eu falei. Então, re relembrando aqui com vocês, hoje é um dia de festa aqui na Medical English Live, porque a partir de hoje a gente já alcançou 780 inscritos no canal, então agradeço com muito amor, com muito carinho, o, a divulgação que vocês fazem do canal para as outras pessoas, quando indicam algum vídeo do canal para que as pessoas vejam, é, que chamem as pessoas para poderem participar dessa live que vocês estão chamando. Então, isso tudo está sendo resultado do carinho, do amor e da atenção que vocês têm dado muito ao canal. Então, essa atenção está sendo devolvida com a quantidade de pessoas que estão chegando. Na live, então, assim, foram menos de 24 horas que o número de inscritos triplicou dentro do canal. Então, eu tenho muito a agradecer a vocês. Inclusive, o vídeo Cake, que é do aplicativo que eu fiz há praticamente um mês atrás, ele tá batendo a marca de 1.500 inscritos hoje. E isso também agradecendo demais tudo que vocês têm feito. A cada um de vocês, seja assistindo os vídeos, seja indicando, chamando outras pessoas para participarem da live, para assistirem a live. É, e tudo que a gente faz aqui é para aumentar cada vez mais o número de vocabulários de vocês, para que vocês conheçam mais do inglês e, melhor de tudo, vocês passem a gostar de estudar inglês, gostem de estar em contato com o inglês. É esse o grande objetivo aqui da Medical English Life, em cada live que a gente faz aqui com muito amor e carinho. Tá? E também hoje é o aniversário da Maria Paula, que a gente já cantou parabéns aqui para ela. Já cantamos um happy birthday to you. Se tiver mais alguém que estiver fazendo aniversário, lembre de colocar, Thiago, meu aniversário é hoje, porque vai ter um Happy Birthday to you especial para quem estiver comemorando o aniversário nesse dia na live, ok? Parabéns, você merece. Vejo seu esforço e o amor pelo gente Tem que somar, Flávia. Isso é muito importante. Eu tenho muito carinho por tudo que eu faço aqui dentro para vocês, tá? E isso tem cada vez mais é, entregue no canal e cada vez mais a gente está crescendo. Então, o que eu peço para vocês é o seguinte: deixem o um like em todos os vídeos. Se você teve um vídeo que, ai, Thiago, eu esqueci. É, de botar um like, coloque um like porque isso ajuda o YouTube a entender que você realmente está gostando do vídeo que realmente gosta do conteúdo e que quer que esse conteúdo seja indicado para outras pessoas então a coisa mais importante é o like também vai nos vídeos e comenta, é, agradece escreve alguma coisa é, divulga a sua dúvida a sua pergunta, porque isso também ajuda você está é, tá mostrando para o YouTube que tem importância tudo que a gente faz, então Vale muito a pena para a gente poder fazer, tá? Então, é extremamente importante vocês continuarem comentando, falando aqui na live, chamando outras pessoas para participarem, né? Porque quanto mais pessoas assistirem os vídeos, mais o nosso canal cresce, tá? E mais coisas eu consigo trazer aqui para vocês, tá bom? Então, é isso. E a última coisa que eu preciso falar antes de terminar aqui é. Eu coloquei esse post lá no Facebook, no Twitter e no Instagram. Que é o seguinte: faça sua pergunta no post dessa foto. Respostas na live de 30 6. Ou seja, a live da semana que vem, além de ter o nosso game time clássico da semana, é, vai ser uma live que eu vou responder dúvidas e perguntas de vocês. Então, se tem alguma dúvida. Que, ficou, que não ficou claro em algum vídeo, em alguma live, que você quer sugerir mais temas, que você quer perguntar alguma coisa, você pode usar a postagem do Facebook, do Twitter, do Instagram, e caso você também queira, você também pode mandar um e-mail para gmail.com mandar sua dúvida, sua pergunta, sua sugestão, a sua crítica construtiva, que na semana que vem a nossa live vai ter. Esse assunto de responder perguntas, e a gente ainda vai ter mais um game para vocês aprenderem cada vez mais inglês, ok, guys? Então, eu quero responder mais algumas perguntas aqui, então olha só. É, Adriana, mais uma live de sucesso. Tem que so much. Essa live só é sucesso, gente, porque vocês estão nela, tá? Essa live só tem sucesso porque vocês assistem, porque vocês participam e gostam de participar. Senão, não teria motivo nenhum para eu estar aqui fazendo uma live, tá? Essa live só tem sucesso porque vocês vêm aqui toda semana com muito amor, com muito carinho e tornam esse trabalho cada vez mais especial e mais gratificante, tá? Você que está chegando agora, que se inscreveu agora no canal tudo e até pessoas até você que já tem já um pouco mais de tempo todos vocês se tudo isso está acontecendo é graças a vocês tá bom gente então olha só eu vou agradecer a vocês então o que eu tenho para dizer para vocês é o seguinte se vocês querem mais vídeos aqui ficou com vontade de ver mais conteúdo aqui da Medical English Life tem links aqui na descrição dos vídeos também que eu vou deixar para você ver mais vídeos aqui da Medical English Life. Então, o que eu posso dizer para vocês agora nesse instante é: Thank you so much and see you real soon guys. Thank you so much and see you real soon.